Não, é meu irmão. O risco é muito agarrado. Não, é meu bagaio que nem Manon. Manon, você já acaba de escutar o que ele está falando. Thank you, bro. Next. Hey. Brata. Lebih aku ini. Tati nga na lulo. Ngayon, tabim. Wagi wagi. Okay. Manu pa di pa di. Oh. Agay ka mag-garada.